No nosso vídeo de hoje, pessoal, aqui ó, divulgando os amigos que passaram na comunidade do Vera Global, deixando seu carinho dado. Está aqui na tela como último trabalho aí nossa amiga Noêmia Batista. Desde já, minha gratidão a cada um dos nossos amigos que tem passado por aqui, tem somado, deixado seu carinho, amigos e membros. Deus siga abençoando cada um de vocês poderosamente. E o nosso primeiro divulgado aqui está comemorando 4K, Rafael Oliveira Oficial. Viva a vida, Miss Luciana no sítio. Rave SS, J. Carvalho TV 58, Chat da Carmélia Nunes, Eu e Lupus, por Suzete Gomes. Canal Taon, da nossa querida Carmélia Nunes, Marcelo Araújo, Marli Suminga, Vida Simples. E finalizando aqui, ó, Noêmia Batista. Esses nossos amigos deixaram o carinho deles aí na comunidade. Então, minha gratidão a cada um desses amigos que tem chegado somando aqui no Vera Global. Comunidade também, pessoal, é uma das nossos recursos aí muito importante para quem já tem a comunidade aí funcionando ou aberta. Você que tem comunidade, procura estar postando de tempo em tempo para ajudar os nossos amigos também a muitas vezes estar aí procurando alguma coisa ou rodando simplesmente aí no, na plataforma e acaba achando a sua comunidade, acaba entrando no seu trabalho e conhecendo os seus amigos que muitas vezes deixou um carinho lá num trabalho que você postou. E a nossa divulgação de hoje, pessoal, foram aí o trabalhinho desses amigos que eu apresentei para vocês. E se você ainda não passou por aqui na nossa comunidade, ainda dá tempo de você deixar ali um coraçãozinho, uma estrelinha, só para mostrar que você passou por aqui. Caso eu esteja gravando aí no dia que você deixou o comentário ou no trabalho que você deixou o comentário, você pode ser divulgado aqui também no nosso canal. Desde já, minha gratidão a cada um dos nossos amigos. E assim, com essa breve divulgação, agradecimento a cada um dos nossos amigos, eu finalizo mais um vídeo aqui no Vera Global. Fiquem todos com Deus e até a próxima.